os carros ajudantes. Esse é o caminhão dos bombeiros. O caminhão se apressa para atender a chamada do alarme. Algum lugar está pegando fogo. A ambulância está indo atender uma chamada de emergência. A tartaruguinha precisa ir ao hospital. Esse é o carro de polícia. Ele mantém a ordem na cidade e patrulha as ruas. Isso é um reboque. Ele ajuda os carros com defeito. Os carros ajudantes se saíram muito bem hoje. Agora eles precisam descansar. Carros ajudantes. Esse é um carro de competição vermelho. Carros assim normalmente têm spoilers traseiros. Dá pra ver? Quando um carro de corrida dirige rápido, o corpo do veículo vai para cima. O spoiler pressiona o carro para baixo para que o carro não voe. Ups! A estrada está quebrada. Quem vai nos ajudar a consertá-la? Um trator de esteira amarelo. Um trator de esteira tem uma lâmina cinza bem grande na frente. Ele usa essa lâmina para tirar a areia ou nivelá-la. Esse trator tem esteiras ao invés de rodas.
É por isso que ele pode andar fora da estrada. Que tipo de veículo é esse? É um caminhão betoneira. Ele tem uma betoneira cinza bem grande. Esse caminhão usa betoneira para misturar cimento e areia. Assim, a estrada vai durar mais tempo. Esse é um caminhão varredor. Você sabe o que ele faz? Claro que sim. Ele vai tirar a poeira que ficou na estrada. Ele tem vassouras circulares especiais. Pronto! A estrada está liberada! Em suas marcas, carros de corrida! 3, 2, 1, já! Obrigado, carros ajudantes! Queria saber quais carros estão na garagem hoje. Tem um ônibus atrás da porta azul. Que cor é ele? Olha, ele é azul embaixo e branco em cima. O ônibus está indo dar uma volta. Ele pega o elevador para chegar ao topo do estacionamento. Dá para descer bem rápido daqui. Tá na hora de encher o tanque. Não tem gasolina. Com certeza deve ter um caminhão tanque na garagem. Ele é muito comprido. Ele tem uma cabine na frente e um tanque atrás. Esse tanque leva gasolina ou óleo. Ele enche enormes reservatórios subterrâneos nos postos de gasolina. Olha, o posto tem gasolina suficiente agora. O que houve? A viatura está pronta para ajudar. Ela é pequena e rápida. E ela consegue chegar muito mais rápido do que um caminhão tanque. A gente pode apagar o fogo com um extintor. Mas se as chamas estiverem muito altas,
O caminhão dos bombeiros é que terá que apagar o fogo. E aqui temos um caminhão. Vamos prender uma mangueira na escada para que o fogo seja apagado de cima. Apagamos o fogo. A gente pode voltar para a garagem agora. Vamos retirar a escada do caminhão e estacioná-lo na garagem de porta vermelha. A viatura está estacionando na garagem de porta amarela. O caminhão-tanque está estacionando na garagem de porta verde. E o ônibus, na garagem de porta azul. Todos os veículos voltaram aos seus lugares.